Olá, amigo do YouTube, hoje eu estou aqui em Recife, Olinda, para o evento Anima Recife, que acontece hoje, dia 24 de janeiro, no Centro de Convenções de Pernambuco, um dos grandes eventos aqui do estado. E eu vou mostrar para vocês aí uns vídeos do evento logo em seguida nesse vídeo, ok? Acompanhe agora. Estamos entrando no evento Anima Recife 2016.